Boa noite, está no ar o Boletim Tempo. Os trabalhadores estão com dificuldades para tirar a carteira de trabalho. Um problema no sistema fez o Ministério do Trabalho deixar de agendar os atendimentos. E isso prolongou o prazo para a emissão do documento. Filas enormes, salão de atendimento lotado. A maioria das pessoas veio até aqui pelo mesmo motivo: tirar a carteira de trabalho. Nós estamos atendendo 70 trabalhadores só com carteira digitalizada, né? E estamos com um número que chega em média 50 a 70 carteiras manuais também, que estão sendo tiradas diariamente aqui no posto central. É a primeira desse estudante. Pedir a carteira. Aí eu vim tirar hoje. O Ministério do Trabalho suspendeu o agendamento pela internet devido a falhas no sistema. Agora o trabalhador tem que ir direto a um posto para conseguir a carteira de trabalho. Foi o que o seu Germano fez, mas viu diferença entre a informatizada e a manual. A manual não tem um PIS, a outra não, já vem já com PIS já. O atendimento é por ordem de chegada, tanto no Cine quanto nos postos dos PACs espalhados pela cidade. A pessoa apresenta os documentos para dar entrada no pedido da nova carteira, mas ela não fica pronta na hora. Quem achou que já ia sair com um documento na mão se decepcionou. Nos PACs demora até 5 dias, no Ministério do Trabalho até 2. O modelo de carteira de trabalho informatizada não deixou de ser emitido, mas o Ministério do Trabalho voltou a fazer o preenchimento manual para facilitar o atendimento. É que a procura é grande em todas as regiões do país. A digitalizada é até mais difícil para fraude, porque o sistema ele interage com a Caixa Econômica Federal, com a Polícia Federal, e é um sistema que é uniforme, os dados já vêm com PIS. Para a emissão da primeira via da carteira, é preciso levar identidade, CPF, comprovante de residência, certidão de nascimento ou de casamento e uma foto 3x4. O Ministério do Trabalho pretende retomar os agendamentos em novembro. Dúvidas podem ser tiradas pelo número 158. A polícia recapturou um dos 11 fugitivos da cadeia pública Raimundo Vidal Pessoa. Rodrigo Correia, de 26 anos, foi preso depois de invadir uma casa no São Jorge, zona oeste da capital. Ele caminhava pela rua, percebeu a presença da polícia e, na tentativa de fugir, invadiu uma casa. 8 dos 11 detentos que fugiram no último domingo continuam foragidos. A Sociedade Brasileira de Cirurgia Plástica quer apoio do Ministério Público do Estado e da OAB. É para investigar os casos de tráfico de órgãos e cirurgias ilegais realizadas na Venezuela. A denúncia foi oficializada hoje à tarde com o Ministério Público do Amazonas, OAB, Tribunal de Justiça e Defensoria Pública do Estado. A suspeita é de tráfico de órgãos durante as cirurgias plásticas realizadas em países da América do Sul, como a Venezuela. Temos que realmente ter atitude, achamos a reunião hoje bastante produtiva. Vamos fazer um trabalho de parceria, um trabalho único em prol de proteção dessas pacientes. Ainda de acordo com a Sociedade Brasileira de Cirurgia Plástica, existem pessoas que trabalham como agenciadores de pacientes para realizar os procedimentos fora do país. Em menos de um ano, foram mais de 16 mortes registradas e pelo menos 100 mulheres com complicações depois do procedimento estético. Pacientes estão sofrendo com mau atendimento médico, ainda que seja fora do país, mas cujo esse mau atendimento está repercutindo na seara nacional. No mês passado, uma empresária do município de Parintins morreu durante um procedimento de redução dos seios e do abdômen. Muito difícil de se conseguir encontrar esses médicos venezuelanos e responsabilizá-los na Venezuela. É um desafio para o direito isso, né? Responsabilizar alguém em outro país. Então, a preocupação é justamente em tentar focar nessas pessoas que captam esses clientes, esses pacientes aqui do nosso estado, para fins de responsabilizá-los, né? Eu sou Marcela Rosa e esse foi o Boletim Tempo.